Salve rapaziada, começando mais um vídeo no canal agora. Hoje, pra quem não sabe, é aniversário do meu irmão. E eu vou presentear ele indo buscar ele de GTR na escola. Meus dias de GTR estão contados, então vou aproveitar que é aniversário dele, vou presentear ele com isso. Porque não é sempre que a gente tem um GTR pra poder gravar, né? Então vamos aproveitar. Eu também comprei um presente pra ele, na verdade não pra ele, comprei um presente pro carro de drift dele, pra ver se ele toma uma iniciativa, se ele fica mais animado, se ele começa a fazer mais questão, sabe? Lavar o carro, cuidar, encher o saco pra ficar andando. Porque, mano, eu no lugar dele encher muito o saco pra andar. Então comprei um presentinho maneiro que ele vai curtir demais e é muito essencial para o drift, sabe? É questão de segurança, é questão de dirigibilidade também, melhoria, confiança. Então eu tenho certeza que vai ser top, ele vai gostar demais. Então o Teco tá aqui, vamos lá buscar ele, que eu tenho certeza que o bichão vai ficar em choque, gente. Vai ficar em choque, tenho certeza. Porque eu não falei pra ele que eu ia buscar ele, muito menos que eu ia buscar ele de GTR, né? Então ele já tinha me pedido antes pra ir buscar ele de GTR. Só que minha mãe não queria que eu fosse buscar ele, mas eu vou buscar ele, acabou. Vambora, que o bichão vai ficar como? Feliz demais, vamos que vamos. Galera, tá muito cheio a rua da escola do Arthur. Dá uma olhada nisso, velho. Vai demorar um tempo pra gente chegar lá. Mas nós vamos chegar e vamos buscar ele. Eu tenho certeza que eu não vou precisar nem ligar pra ele. E quando eu acelerar, ele já vai escutar o barulho e já vai vir correndo. Geralmente quando a gente chega, a gente liga pra ele sair. Mas eu acho que hoje não vai precisar. Vou ligar pra ele, galera. Ele me mandou uma mensagem aqui. Tchim. Deu caixa. Tentar ligar pelo WhatsApp. No WhatsApp, no WhatsApp. Oi. Onde você tá? Tá com ele. E aí, cara, então quer dizer que você tá fazendo 13 aninhos de idade? 13 anos. Tudo bem, hein? Comprei um presente irado pra tu. Foi um irmão muito bom, cara. Além de vir buscar na escola de GTR, eu comprei um presente pra você, cara. Você junta alguma coisa? Não sei. Tem várias coisas. Presente irado, cara. Presente muito, muito bom. Muito, muito bom? Muito, muito bom. Eu errei o caminho, não era pra vir por aqui. É, você pode chamar. Na verdade, o presente que eu comprei pra você não é pra você. Ok. Mas você vai usar. Tá bom. Entendeu? Mais ou menos? Entendi. É pra você. É teu. É meu. Tá ligado? Aí eu não vou utilizar. Só que não é só seu. Vai ser seu e de mais uma coisa. Deduziu alguma coisa? Não. Pensando. Então pensa aí. Entendeu? Entendi. Então o que é que tu entendeu? Eu vou usar essa coisa, mas essa coisa não é só pra mim. Alguém ou outra coisa vai usar. Isso. Mais ou menos isso daí mesmo. Fazer. Falou pra ele o que que é, mano? Eu acho que não, né? Fazer essa surpresa aí pra ele, mano. Deixa ele pensando aí. Tá, mas nem falou. Mais ou menos? É? Ah, vai, fala, vai, merece, vai, vai. Só um spoilerzinho, bem. Quer saber, não? Só fala a marca pra ele, vamos ver se ele vai acertar. Não, não. Quer saber ou não quer? Um spoiler, não? O que que é? Um spoiler? É. Tá bom, não é um spoiler. É pro seu carro de drift. Ok. Top. Top. Pacas. Mas você não se chuta nada. Uma roda, um freio de mão, não sei. Ó, oh, um malandro, né? Não sei, você vai descobrir quando a gente chegar lá. Ok. Tá bom? Então, vamos curtir o passeio até a oficina. Chegando lá, eu te mostro o que é. E aí, Arthurzinho? Como foi ser buscado na escola de GTEC hoje? Demais, mano. Esse carro voou abaixo. Sério? Sério. E a sensação do banco? Muita atenção pra galera. Muito louco, né? Nossa, de grudar no banco, dar assim no carro. Um carro tão lindo assim.
tem como. Não tem, né? Chama muita atenção esse carro. Demais, né? Gostou, mano? Presentão aí de aniversário do Dieguinho? Ainda não vi. É. Quero saber. Mas esse já é o primeiro presente, né? É. Tem outro, né? Mas tá bom, já tu vai ver, não tá sabendo de nada ainda, né? Tá ansiosão aí pra ver o que vai vir? Mano! Tem nem ideia? Nem ideia. Ah, então tá só bom. Só sei então. A dica. Ah, aquela dica lá que ele deu da hora, né? Mas fechou, é isso daí, hein? Parabéns. Tamo valeu, junto. Mano. Tem que ficar. É mesmo? Entendeu? Vai andar de roda. Quero ver quem é que vai pegar eu. A minha moto. Eu mesmo. Aqui é pra eu colocar meu celular? Isso, assim, ó. Vou te ensinar. Assim, ó. Ah. Aí tu aperta, vai lá. Se essa merda cair. Ah, tá ali que tu vai confiar. Tá caindo, olha aqui, ó. É, então. Olha lá, viu? Aí aqui a gente vai colocar o Waze. Vai fazer o Uber Eats? Exatamente. Eu vou colocar palito. E vai achar. Palito. E aí eu vou andar no evento procurando. Lanchonete do palito. Lanchonete do palito, em Piracicaba. Aí, ó, caralho, palito! Ó, não sabe o que é. Eu vou lá é e isso vou aí. Te procurar. Vai pôr um GPS em mim, né? 13 pra 14, aí de 13 eu ganhei a Suprema, por 14 eu andei. Tá quase, mano. Já andei junto. O presidente tá aqui. O presidente pode ser dividido o seu carrinho. Meu, do papai e da mamãe. Feliz aniversário mais uma vez. Parabéns pra você. Legal. Agora desembala e olha. Seguinte, aqui é um cinto de segurança pra você andar seguro, entendeu? Bonitinho. Para se bater o seu carrinho, o papai vai te bater depois, mas tu não se machuca na hora, só depois. Você tá aqui. Maravilha. Isso aí é a espuma do seu... É pra ficar alto, pra alcançar o pé. Tirar ele daqui pra tu riscar meu carinho. Mas ele lá pra usar? Vem cá, seu banco, senta aí pra ver se tu cabe nele ainda. Seu carro de corrida. Aê! Tô justinho, né? Se balança aí, vê se isso mesmo. Não, né? Pra frente e pra trás. Pular, né? Quanto você leva pra quê? Pra tu ir pra frente e pra trás? Tá bem justinho, né? Tá vendo que se tu engordar mais do que tu já tá, tu vai perder o banco, né? Foi assim, maravilhoso. E aí, malandro? Gostou do seu presente? Pô, cara, fala alguma coisa, parecendo a Stephanie, não fala nada, cara. Cadê a emoção? Não, senão, Diego, pega um pacote de cueca que eu comprei e troca. Dá pra ir com um pacote de cueca? Dá só a cueca, entendeu? 13 anos ganhando cueca, cara, ainda? Caramba! Nem vou falar no vídeo qual é o modelo da cueca. Ó, oh, ih, aí, tá achando que eu tô prometendo, então é. Caramba, hein? Oh, ó, bonitão, hein? Seguro, hein? Peraí que nós vamos fazer a capa. A capa não, a tampa. Malado na gringa. É isso aí. Ganhou presente, tem que levar. Carregando. Só aí. Aí, bonitão. Qual é a pauta? Meu. Quanto ketchup, hein, mãe? Olha isso aqui, gente. Olha o peso. É, olha o peso. Olha o peso. Olha isso. De quem que é esse? De quem que é esse? Do aniversariante do dia. Esse gordinho. Vai, criança, come. Coma. Coma, gorda homem. Coma. Dá-lhe uma... Coma que depois essa vai entrar num regime pesado. Eita, gostoso. É fit. Rapaziada, então é isso daí. O Arthurzinho foi presenteado já. Como vocês viram, foi buscado. Buscado? Não. Fui buscá-lo. Fui buscá-lo na escola. Como vocês viram aí, galera, fui buscar o Arthur na escola. Pera. Como vocês viram... Cala a boca. Como vocês viram aí, galera, fui buscar o Arthur na escola. GTR. E aí com direito à aceleradinha e tudo mais. E aí, Gordinho, gostou? Gostei. E... Depois eu presenteei ele com os bancos, o cinto de segurança da Metal Horse, pra ele andar seguro no carrinho dele. E agora só depende de você, hein, Arthur? O banco você já tem, o carro você já tem, a oficina você tem, tu não tem, mas eu te cedo um espacinho lá pra tu ir lá desmontar teu carro. Então traz teu carro pra oficina, ou melhor, pede pro teu pai trazer teu carro pra oficina, porque tu não sabe dirigir, nem pode ainda. E... Aproveitar as férias, né? É, nas férias vem, traz seu carro, desmonta o banco, sabe? Se coça pra instalar e tudo mais, pra ajuda lavar. Você vai ter. Só depende de você tomar a iniciativa. Então, abre seus olhos. Hashtag Arthur lava o carro. Hashtag Arthur lava o carro.
E é isso aí, galera. Então, se você gostou, deixa o like, não deixa de se inscrever no canal. Se não é inscrito, se inscreva. E é nóis. Tamo junto, até a próxima. Valeu e fui.